Imagina se você tem uma Discovery Sport 2.0 diesel, na hora que você vai sair para trabalhar, você liga o carro e escuta esse barulho. O barulho do carro está tão alto que eu tive que descer e desligar o carro para poder falar com você. Esse problema está relacionado à corrente de distribuição desse motor Ingênio. Esse problema começa normalmente na primeira partida do dia e ao longo do tempo ele vai se intensificando, acontecendo mais vezes. Conforme esse problema vai se intensificando, corre o risco dessa corrente travar e danificar o motor por completo. Esse conjunto da corrente custa em média R$ 7.500, mas se por acaso a corrente travar, danifica o motor completo do carro e aí o custo fica muito mais alto. Se você tem uma Discovery Sport e ela estiver apresentando esse barulho, traz ela pra gente quanto antes. Nosso contato está na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, fale com a gente.